Vamos, Jotinha comandando. Se a gente estiver sentindo o jogo em algum momento, fazer aquele retake, ficar com as granadas pra punir os caras que passa fora. 30 segundos. Vai no seu conforto, Jotinha. Meu conforto vai ser sim um pouquinho nesse jogo. Pra pegar um round pra nós. Muito bom, Enter. Vai começar, que da hora, hein? Bora, bora, vamos aí. É o maior tiozão do Brasil, falei! Puta que pariu! É o maior tiozão do Brasil, falei! Como eu gosto do Fallen, cara, não tem como, velho. Vai começar, que da hora, hein? Bora, bora. Vai começar, que da hora, hein, galera? Valeu!